Amigos internautas, na festa de comemoração pelos 100 anos de fundação do PCdoB, ontem à noite, num badalado hotel de São Luís, um ponto chamou a atenção, mais até do que a própria motivação para o evento em si: a insistência dos brandonistas de fazerem crer que o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Otelino Neto, havia sido cooptado pela aliança em torno da pré-candidatura do vice-governador Carlos Brandão ao governo do Maranhão. Em discurso, o próprio Brandão quis deixar no ar essa mensagem. Parabenizou Otelino pela decisão de permanecer filiado ao PCdoB e pediu uma salva de palmas para o deputado, sugestionando que teria havido a cooptação, ainda que sem citá-la nominalmente. Ao discursar, no entanto, Otelino não fez qualquer menção de apoio à pré-candidatura brandonista. Elegante, como é de seu perfil, Otelino limitou-se a desejar sucesso a Brandão na missão que o vice terá a partir do próximo mês, quando assumirá o governo com a renúncia de Flávio Dino, que vai sair para disputar o Senado. Otelino também reiterou o que dissera na abertura do ano legislativo: a Assembleia continuará sendo um instrumento de geração das melhores condições de governabilidade e que em nenhum momento ele, Otelino, será empecilho para isso, pois ambos estarão de mãos dadas pelo bem do Maranhão, porque o Maranhão merece esta harmonia e esta relação respeitosa entre os poderes, disse ele. De modo que, se a intenção dos brandonistas era exibir Otelino como uma espécie de troféu, a iniciativa não saiu a contento e frustrou aqueles que pretendiam soltar rojões para fazer barulho. Tiveram de recolher as girândolas. Sigamos em frente, com força e fé.